Mas, ó, por favor, não conta pra ela. Aí não acontece, Gabriel. É coisa do seu caráter. Você tá precisando de um vídeo. Vambora, vambora. Vamos começar mais um vídeo aqui no canal. Como é que vocês estão, rapaziada? Tudo certo? Galera, é o seguinte. Eu tô aqui na porta da casa das gêmeas. Por que eu saí da casa? Porque eu tive uma ideia de um vídeo incrível que eu acho que vai dar super certo. Então eu vou contar pra vocês. Então vamos fazer a abertura e vamos começar esse vídeo. Um, dois, três e... Fala, galera do nosso canal. Eu sou o Gabriel Scribble e sejam bem-vindos ao canal dos Irmãos Scribble. Começando mais um vídeo pra vocês. Galera, é o seguinte. A ideia do vídeo de hoje é... Eu vou fingir pra minhas irmãs que eu tô traindo a minha namorada, galera. Pra quem não sabe, as gêmeas conheceram a Carol há pouco tempo. E elas se amaram. Hoje em dia elas se falam direto. Toda hora estão juntas. E eu vou fingir pra minhas irmãs que eu tô traindo a Carol, galera. Eu vou sentar do lado delas. Vou pegar meu telefone. Eu vou ficar conversando com outra garota. E falando pra ela assim, ó. Ó, ninguém pode saber disso e tal. Tem que deixar em segredo. A Carol não pode saber que a gente tá saindo. Pá, pá, pá. E vendo a reação das gêmeas do lado. Escutando tudo. Cara, não sei o que vai acontecer nesse vídeo. Acho que elas vão ficar super bravas comigo. Vão querer me bater. Vão querer tirar satisfação. Vão querer ligar pra Carol pra contar tudo. Não sei o que vai acontecer, mas eu vou entrar aqui agora na casa delas e eu vou falar com o Vinícius, que o Vinícius vai me ajudar filmando, galera. Ele vai ficar de longe filmando pra pegar bem a reação delas e a gente ver certinho essa trollagem, galera. Cara, eu tô muito animado. Então, ó, já deixa o like aqui embaixo, se inscreve no canal. Lembrando vocês que é vídeo novo todos os dias às 6 horas da tarde. Então corre pra assistir todos os vídeos, tem muito vídeo maneiro com a Carol, com as gêmeas. O vídeo da gente apresentando a Carol para minhas irmãs. Se você ainda não assistiu esse vídeo, corre para assistir também, que tá muito maneiro. Então vambora agora, vamos entrar lá, vamos falar com o Vinícius, contar toda essa história para ele e já começar essa trollagem que eu tô muito animado. Vambora, vambora. Fala aí, Vinícius, se liga, mano. Tem que tá aprontando, mano. Cara, eu fui lá fora abrir um vídeo porque eu acho que vai dar super certo. Olha só, eu vou fingir que eu vou trair a minha namorada ligando pra outra garota na frente das gêmeas. E eu quero ver a reação das gêmeas. Mano, eu acho que elas vão pirar, cara. Acho que elas vão ficar muito boladas. Elas vão ficar muito boladas. Porque elas gostaram tanto da Carol que eu acho que... Elas vão ficar boladas. Né? Eu contei isso pra galera. Falei que elas gostaram muito, que elas se falam direto. E eu acho que elas vão ficar super boladas comigo. Vão querer me bater, vão querer fazer alguma coisa. Aí o que, que vai acontecer? Você fica de longe, posicionando a câmera filmando. Perto do sofá, filmando. Tá bom. Eu vou ficar no sofá, falando com alguém no telefone. Fingindo assim, com o telefone desligado, assim, não, não sei o que, ninguém pode saber disso, não pode contar pra ela, papapá, e as gêmeas do lado só reagindo e a gente vê a reação delas, galera. Ó, eu acho que elas vão ficar muito boladas, parece que elas vão poder até ligar pra Carol pra falar com ela. É verdade, eu já pensei nisso também. Já. Hã? Já falou pra Carol que vai gravar esse vídeo? Não, não falei, não, não falei nada, não falei nada. Tipo assim, ó, elas podem ligar pra Carol no meio do vídeo, aí vai dar ruim pra você. Não, se elas ligarem, a gente para e fala que é trollagem. Porque isso pode dar muito ruim, imagina, Carol, sem saber de nada. Do nada, né? O Gabriel tá falando com outra garota. Caraca, ela vai ficar doida, tá, né? Doida. Então, vamos lá pra dentro agora. Vou dar o telefone aqui com você e entrar filmando. Tá, elas estão lá no sofá agora, já sentadas. Eu acho que eu vou sentar do lado delas e já vou começar a filmar. E aí, tipo assim, você vai pelo outro lado, filmando assim de baixo. Tá. E senta naquela poltrona ali, tá ali bom. Do lado, entendeu? Uhum. E aí você fica disfarçado assim, só filmando, e elas não conseguem ver o telefone. Beleza. Entendeu? Vamos ver qual vai ser a reação delas. Meu Deus do céu, vambora. De um telefone. Tá fingindo, me dá o teu. Tá. Vou falar assim, ó. Oi, tudo bem? Não sei o quê, vó. Não. Beleza. Tá bom. Tá. Então eu vou acabar a gravação e aí... E aí a gente se encontra. Tá bom? Beleza. Aí a gente vai pro cinema. Fechou? É, eu também. Pô, tô gostando muito de você. É, mas a gente tem que ficar ligado, a gente não pode sair pra qualquer lugar, né? Ficar escondido. É. Nossa, pô, se a Carol souber da gente, tô ferrado, meu Deus. Mas tá bom, então. Assim. Tá, então assim que a gente. Se a Carol souber o quê? Assim que eu sair daqui, eu te aviso. Se a Carol souber o quê? Tá bom. Que aí a gente... Gabriel, se a Carol se encontra, a gente mata essa saudade aí. Shhh, que foi? Que você tá falando com quem? Não, tô com uma amiga minha aqui. Amiga? Sim, é, uma amiga contido, minha. É, amiga. Se a Carol não, beleza. O quê, Gabriel? Tá bom. Aqui. Não, Gabriel. Que foi? O quê? Tá bom. Não, é verdade.
Não, calma aí. O que foi? Pera aí, um segundo, amor. O que foi? Amor. Uma amiga minha, cara. Amor, é amiga. Ué? A Carol vai olhar sobre isso, eu vou ligar pra ela agora. Não, que vai ligar pra ela? Calma aí. Você tá conversando com outra garota, Gabriel? Não, é só uma amiga minha. Amiga, olha. Deixa eu ver. Não, calma aí. Deixa eu continuar falando. Não, desculpa. É, minhas irmãs. Ridícula! Calma. Ele tem namorada! Gabriel! Desliguei, tive que desligar. Gente, eu tô falando no telefone com uma amiga minha, vocês estão gritando. Que amiga? Porque, se é amiga, por que você desligou? Que amiga, meu? Pô, ela sabe que você namora. Tô chamando a garota de ridícula. Ela sabe que você namora. Ela sabe que eu namoro, pô, ela sabe. Pô, eu só tô marcando de ir pro cinema só eu você e ela. Mas quem é pior? Ela que sabe que você namora, você namora. Ela tá indo pro rico. Que isso? Gente. Nossa, filho, você anda ali. Essas coisas acontecem. Não, entendeu? Gabriel. Gente, que isso? Você é meu irmão, desculpa, mas... Pô, pelo amor de Deus, tadinha, cara, é uma fofa que você tá fazendo isso com ela, Gabriel. Eu sei que ela é muito fofa e tal. Se você sabe por que você tá fazendo isso? Eu não tô fazendo isso com ela, é só uma amiga, gente, é só uma amiga. Amiga que você chama de amor, que falou pra... E falou que agora ela não pode saber. É, ela não pode saber, porque se a Carol souber, ela fica muito triste, entendeu? Não é legal, mas, tipo, ela ficar aqui... Não, você tá traindo a Carol. Não tô traindo a Carol. Ah, não, chama de amor, mas faz ele no cinema escondido, não. Já ficou traindo essa garota? Já fiquei uma vez, mas não veio. Ai, que isso? Cara, você tem que tomar vergonha na cara, Gabriel. Põe na sua cara. Que isso, gente? Liga pra Carol agora. Hã? Vou ligar pra Carol agora. Não, não vai ligar pra Carol. Liga, liga. Não tem por que ligar pra Carol. Não, você tá traindo ela, coisa super normal, né? A cara de. A sua cara mesmo. Não, não tem por que. Mas vai tirar a unha. Gabriel, você tá de sacanagem, sério que você tá fazendo isso? Gente. Tira a unha, cara. É. Acontece, acontece. Não, não acontece. Mas, ó, por favor, não conta pra ela. Aí não acontece, Gabriel. É coisa do seu caráter. Você tá precisando de um vídeo. É sério, não conta pra ela. Se você não quiser ficar com ela, não tem jeito de tirar de namoro. Agora tá aí. Tadinha, ela tá tudo com você. Tudo é legal. É linda, nananã. E você fazendo isso. Vacilei, então? Não, tá aí. É super normal. Bora pra aí, agora. É porque ela é só uma amiga, cara. Ela é só uma amiga, entendeu? Só uma amiga. Gabriel, pelo amor de Deus, cara. Você acabou de ligar pra Carol. Ih, calma aí. Ela tá me ligando de novo. E aí, gatinha? Não, relaxa, tá tudo certo. Tá tudo certo, relaxa. Minhas irmãs vão descobrir aqui, mas elas não vão contar nada pra Carol, não. Vou contar sim, sua safada! Desliguei, tive que desligar de novo. Cara, você só pode estar de brincadeira. Gabriel, que foi? Liga pra Carol agora. Não, não liga pra Carol. Não, tô ligando. Não liga, não liga. Tá, beleza. Então, quando ligar pra ela, a primeira coisa que você tem que falar assim, ó. Oh. É trollagem. Fala assim, ó. Oi, Carol, o Gabriel tá me trolando aqui. Só fala isso, entendeu? Ah, sim. Beleza? Assim que você falar com o Carol, você fala assim, Carol, o Gabriel está trolando a gente. E não tem ninguém, né? Não tem ninguém, tô falando com ninguém. Vinícius. Ah! Cara, que ótimo, Gabriel. Caraca, achei agredido feio, cara. Elas me bateram. Eu ia fazer isso, tá? Porque Gabriel trai, eu sei coisa de gente. E eu tenho uma lição de moral, sabe o quê? Porque o Gabriel não tava com caráter. Tem que ter caráter. Essa coisa de trair, não pode ser normal. Hoje em dia isso é, mas não tem que ser. Gente, eu fui fazer uma brincadeira com elas. Eu saí tomando uma lição de moral. Cadê o braço? Cadê o braço? Massacrado aqui, cara. Aí, vermelhou o braço já. Massacrado. Carol, nós chamamos. Oh. Nós chamamos, Carol. Eu te amo muito, meu amor. Beijo pra você. Meu Deus do céu. E aí? Relaxa, tá que eu nunca vou deixar de tá vendo? Você. Eu não posso nem brincar. Que elas já querem meter o... Acharam mesmo que eu ia estar traindo? Vocês acharam mesmo que eu ia estar traindo? Gente, pelo amor de essa Deus. Essa gata. Achou mesmo? Mel. Ah, Mel também achou. O que você achou, Mariana? Fala. Eu achei que foi uma falta de noção, entendeu? Eu já fui lá da minha lição de moral. É, gente, eu, hein? Porque eu conheço bastante o assunto mentira. Porque eu sei, né, que... Primeiro, trair é coisa de gente escrota, entendeu? É isso, e é isso aí. E de gente sem caráter. Se você faz isso, não vem falar que não tem culpa. Porque se você fez isso, foi porque você quis. Você quis. Então não vem falar que... Ai, forçou, não. Para de inventar desculpa, garoto. Faz uma vergonha na tua cara, garoto. Eu, hein? É isso aí, rapaziada. Ó, um beijo pra vocês. Eu tô achando esse bagulho meio pessoal, galera. É. Não, tá achando, não, gente. Ela se revoltou. Ela se revoltou. Ela incorporou aquilo, né? Não, aí, homem que não vale nada. É isso, rapaziada. E mulher não trai, não? Não. Eu não, pelo menos, porque eu sou diferente. É, ó. Rapaziada, um beijo pra vocês. Enfim, pra todos, não traiam, por favor. É isso. Ó, vou fazer uma brincadeira com elas, acabei sendo... Aí é coisa de gente fina. E eu quase liguei pra Carol.
Carol, tá? Eu tava ditando pra ligar. Eu falei pro Gabriel, se vocês ligam pra Carol... Nossa, tipo assim, você não avisou pra Carol que a gente ia gravar esse vídeo. Mas se vocês ligam pra ela, fica maluca. Ela fica bolada comigo. Uma garota aqui. Gabriel, Carol, Gabriel tá estranho. Ele ia ficar bolado comigo, mas ó. E o telefone é meu, não tinha ninguém no telefone. Mas amor, tá vendo, né? Como é que elas são? Tá vendo, né? Nossa, eles me bateram aqui. Moleque, a gente é você, faz a tatuagem. Você faz a tatuagem, menina que tá indo. E a gente aqui é. Amor. Ah, poupa me dessa, Gabriel. Tá vendo essas pequenininhas aqui, né? Mas é isso. Tchau, tchau. Chega, brincadeira. Não sei, pra gente resolver. Gente, tamo junto. Deixa o like aqui embaixo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Foi muito bom. A reação delas foi incrível. Eu jurava que, tipo assim, elas iam ficar revoltadas, mas achei que elas não iam ficar tão revoltadas assim. Gabriel levou tanto tapa aí agora. Nossa, levei muito tapa aqui. Mas é isso, rapaziada. Tamo junto. E se você quer ver mais trollagens como essa, deixa o like embaixo, se inscreve no canal. Beijo, é nóis, valeu. Tchau. E amor, te amo. Beijo, é nóis, valeu. Foi.